Irmãos, a paz do Senhor. Amém. Vamos orar para iniciar. Amém? Amém. Senhor Deus, nosso Pai, agradecemos ao Senhor. Mais uma manhã nós estamos aqui juntos para aprender mais da Tua Palavra. Senhor, pedimos que Tu venha nos ensinar agora. O Senhor, meu Deus, venha nos abençoar, nos orientar com a Tua Palavra, que nós venhamos aprender, guardar no coração e conseguir pôr em prática tudo o que aprendemos aqui, ó Pai. Em Teu nome, Deus, nós oramos. Amém. Irmão, na última aula nós tivemos aí o teste dos dons espirituais. Nós temos aprendido aí a respeito dos dons espirituais, dos dons que são que Deus distribuiu à sua comunidade, ao seu povo, para que, então, através desses dons, o povo de Deus seja edificado. A finalidade dos dons é justamente promover a edificação, a instrução, a exortação, o aconselhamento, o encorajamento do povo de Deus. A finalidade dos dons é justamente essa, não tem outra finalidade, né? Conforme a gente viu aí nas semanas passadas, os dons, eles têm mais a ver com o outro do que com a própria pessoa que possui os dons, né? Os dons, eles têm mais a ver com isso, porque é com os dons que nós vamos servir o nosso próximo, nós vamos edificar a vida do nosso próximo. E todo esse serviço, obviamente, é para a glória de Deus. E hoje nós vamos dar uma pincelada aqui nos dons espirituais. Nós vamos rever o teste de alguns irmãos e vamos incluir aqui na nossa abordagem Romanos, capítulo 12, a partir do versículo 3. Vamos dar uma pincelada aqui no dom que aprendeu um pouco mais a respeito do seu uso, a respeito das suas funções, como deve ser, né? O papel de cada um. Aqui a gente tem agora aí a explicação de alguns dons espirituais, ok? Aí nesse papelzinho mesmo aqui, a explicação de alguns dons espirituais. Se tivesse aí papel, você abre a sua Bíblia aí, a gente vai ler um versículo da Bíblia aqui e a gente vai aprender mais um pouco a respeito disso. Eu vou ser bem ligeiro nisso aqui, porque a gente já estudou bastante, a gente já viu bastante. Então a gente vai conferir o versículo bíblico que está dando aqui, mas a gente não vai se alongar muito, porque a gente já falou bastante sobre isso. Então, na explicação dos dons aí, nós temos o primeiro aqui, nós temos o apóstolo. Eu coloquei aqui do lado emissário ou enviado, tá? Apóstolo significa enviado, é uma função. É mais do que um cargo eclesiástico, é uma função. É aquele que é enviado em nome de alguém para falar daquela pessoa, né, com a autoridade dela. Então, quando o Senhor ele separa os 12 apóstolos, os 12 emissários ou os 12 enviados, ele os separa com a autoridade dele. Abre sua Bíblia comigo em Lucas, capítulo 10 ou 12. Abre aí Lucas, Evangelho de Lucas, é 10, Lucas, capítulo 10, versículo 19, Lucas, capítulo 10, versículo 19. Vamos ler o versículo 3 primeiro. Lucas capítulo 10, versículo 3. Tá? Do 1 ao 3 aí. Do 1 ao 3. Lucas 10, do 1 ao 3. Depois a gente vai para o 19. Olha só o que, que é um enviado, um emissário, um apóstolo, né? Lucas 10, versículo 1. Depois disso, Jesus escolheu dentre seus seguidores outros 70 e os enviou. Olha aí, a palavra enviou aí, se for ver no texto grego, tem alguma coisa relacionada a apóstolo, né? E os enviou de dois em dois adiante de si, a cada lugar, a cidade aonde ele iria.
dia, eles disse: a colheita é muita, mas os lavradores são poucos. Rogai, pois, ao dono da colheita que mande lavradores para a sua colheita. Aí o que ele diz agora? Ide, eis que eu vos envio como cordeiros em meio de lobos. Então eu quero enfatizar com vocês aí a questão do enviar. Ok? Então ele é enviado da parte do Senhor. E no versículo 19, ele diz o seguinte: eis que vos dou autoridade para que pisem serpentes e escorpiões sobre todo o poder do inimigo, nada vos prejudicará. Então você vê que ele envia, primeiro ele ensina esses discípulos, depois ele os envia a pregar, e quando ele os envia, ele dá a eles a autoridade dele. Ok? Então é importante entender isso, que o enviado, ele vai em nome daquela pessoa que o enviou e ele prega a palavra na autoridade daquela pessoa. É como se fosse aquela própria pessoa falando, né? E tem um representante, né? Por exemplo, hoje no sistema político aí a gente tem um embaixador de Israel no Brasil. Ele está falando, representando o seu país, embaixador de Israel, embaixador da China, né, embaixador de não sei que outro país. Eles têm uma comissão, uma comitiva, não sei como é que se fala direito, onde tem os embaixadores de cada país, os representantes de cada país, e tudo que ele falar aqui está valendo para o que o governo do país dele fala. Ele está cuidando dessa relação, ele está cuidando dessa relação do outro país com o Brasil. Assim são aqueles enviados pelo Senhor. Eles falam em nome do Senhor na autoridade do próprio Senhor. É como se fosse o Senhor falando. Vocês querem ver uma coisa? Abre a sua Bíblia agora em Atos capítulo 9. Atos capítulo 9. Atos capítulo 9. A partir do versículo 3. O Saulo, né, aqui, escrevendo aqui como Saulo, ele está perseguindo os crentes, os seguidores do Senhor, e está impedindo esse grupo, essa comunidade de crentes de crescer. Em algum momento, quando ele está indo na cidade de Damasco, Atos capítulo 9, versículo 3, e o Senhor encontra com ele no meio do caminho, e o texto diz o seguinte: enquanto ele ia, ao se aproximar de Damasco, resplandeceu de repente sobre ele uma luz do céu, e caindo por terra, escutou a voz que lhe dizia: Saulo, Saulo, por que me persegues? Então veja bem, o Senhor não falou: Saulo, por que você está perseguindo meus seguidores? Por que você está perseguindo meus escolhidos? Ele falou o quê? Por que me persegues? Porque aquelas pessoas que são enviadas em nome do Senhor para falar dele, é como se fossem ele mesmo, são os representantes dele. É como se fosse ele mesmo. Tal é a ligação de um enviado com aquele que o enviou. Ele fala na autoridade dele, ele fala representando a autoridade daquele que o enviou, representando a pessoa que o enviou. Era essa a relação do Senhor Jesus com o Pai, com Deus. Ele tinha autoridade para falar por quê? Ele foi ungido e enviado por Deus para poder falar. Por isso que ele tinha essa autoridade. Né? E aí ele compartilha dessa autoridade com seus discípulos. Ao ponto de que quando o Saulo está indo lá para perseguir, o Senhor aparece para ele e diz o quê? Porque você me persegue. Então esse é o vínculo do enviado. Tá? E aqui, isso como um dom. Isso aqui descrito como um dom espiritual. O enviado é o mensageiro, enviado com autoridade, como embaixador, né? É a função do missionário de hoje, praticamente é a função do missionário de hoje. É aquele que vai em um determinado local e justamente para fazer discípulos no nome do Senhor, para ensinar ali, fazer discípulos, para montar uma comunidade ali de crentes, ok? No nome do Senhor. No caso dos 12, os 12 eles eram enviados diretamente pelo Senhor numa missão especial, com autoridade especial.
E tem aqui os versículos, a gente, eu não vou ler cada versículo aqui porque porque já é para a gente poder ver os outros tópicos aqui, tá bom? Então, eu quero só destacar Efésios 2, 20, onde Paulo me escreve dizendo assim: vocês são edificados sobre o fundamento dos apóstolos e dos profetas, de que o Senhor é a principal pedra de esquina. Jesus é a principal pedra de esquina. Então, tanto os apóstolos como os profetas das Escrituras, eles tiveram essa missão de falar da parte do Senhor, né? De falar de Jesus, de falar dele, de sua missão, do seu ministério, de como ele representava o governo de Deus entre as pessoas, a autoridade de Deus entre as pessoas. Eles tinham essa missão. Então, essa é a função daquele que é enviado, daquele que é um emissário, que é um apóstolo. Tá? Aí depois nós temos aí o dom de profeta, de profecias, né? Que ele é um homem e uma mulher capacitado por Deus para transmitir a palavra, alguém que edifica, que exorta, que consola. É o dom de expor a verdade divina de um modo claro, brilhante, fascinante e irresistível. Né? Também pode se referir ao que prevê algo. Aí nós temos algumas referências bíblicas. Então, o dom de profecia, ou os profetas, eles são aqueles que pregam a palavra de um modo convincente, aqueles que pregam a palavra de um modo que as pessoas creem no Senhor, são convencidas pela palavra dele, são levadas à fé em Deus pela palavra do profeta, ou eles são assim, constrangidos a retornar a Deus mediante a pregação daquele profeta, né? Aquela palavra convincente, esse é o profeta, mas ele também faz presságios a respeito do futuro. Ele também recebe revelações divinas a respeito de acontecimentos futuros, né? E ele transmite isso para o povo com o fim de orientar o povo. A gente deixou em Atos 11, 27 ao 30, quando o profeta Ágabo, ele diz, ele profetiza que haveria uma grande fome nas terras de Israel naquele tempo. Alguns poucos anos depois, essa fome acontece. Então, isso é um presságio, uma revelação. Mas veja bem, irmãos, que aquilo ali foi para orientar o povo. E depois que ele faz aquela revelação, o que os discípulos fazem? Eles reúnem mantimentos e eles levam lá para a Judéia, que era onde havia aquela fome. Entendeu? Então, aquela revelação foi no intuito de dar essa orientação ao povo. Então, se você receber de Deus esse dom de revelar alguma coisa, de Deus te mostrar alguma coisa, então você precisa administrar como você vai dizer aquilo, jamais se colocando assim: ó, eu recebi uma revelação aqui de Deus, este digo que nos recebeu. Tem que tomar cuidado com essa soberba que a gente vai ver em Romanos capítulo 12. É uma coisa que a gente tem que administrar, que a gente tem que amadurecer. Os dons são para isso. Em especial esse dom de profecia, de revelação. São para orientar, para conduzir as pessoas a Deus. Não podemos perder isso de foco. E às vezes a gente vê, né, Deus ele quer atrapalhar com a gente sim, irmão, nessa interatividade, vamos dizer assim. Ele dá o dom, mas a gente tem que ser humilde para obedecer da maneira que ele instrui a gente a fazer. Okay? Então, se a gente vê assim, às vezes uma pessoa dando uma palavra que vai derrubar o outro, cara, revela alguma coisa, vai envergonhar o outro diante das pessoas. Quem sabe ele até recebeu esse dom da revelação, mas ele está usando o jeito errado. Então, a gente tem que tomar cuidado com isso também. Porque não é uma coisa que a gente vai entrar no mesmo de sair fora de si e falar descontroladamente. A Bíblia diz em 1 Coríntios 14 que o Espírito dos profetas é sujeito aos profetas. Ou seja, não tem esse negócio de que o cara vai sair de si: ah, eu recebi um negócio que de Deus eu não ia falar, não, mas eu vou ter que falar, senão Deus vai cobrar, vai pesar a mão sobre mim. Pera lá, vamos administrar isso. Vai causar uma vergonha na pessoa diante de todos? Para até que chegue a esse ponto, tem que ser uma coisa muito complexa, muito grave.
né? Igual os profetas lá das escrituras, que eles iam e eles falavam para os reis: se você for na guerra, você vai morrer. Ou seja, está envergonhando o rei diante de todo mundo, para se dizer. Mas ali era um caso muito complicado, em que era conhecido já que aquele rei era um idólatra, que tinha se desviado completamente dos caminhos do Senhor. Então era evidente até isso para as pessoas. Então tem que tomar cuidado, tem que administrar isso de uma forma madura, tá? Tem que ter uma conexão com Deus, com a sua palavra, tem que analisar o ambiente, esse tom de revelação, né? Mas geralmente ele é usado para instruir a pessoa, para orientar e principalmente para convidar as pessoas a retornarem para Deus. Ou seja, arrependimento. Arrependimento é isso, é o retorno para Deus. Então a gente tem aí, prosseguindo os outros dons, evangelista, né, que é literalmente mensageiro de boas novas, né, eu já compartilhei com vocês em outras aulas que a palavra evangelista, ela não estava exatamente ligada na intimidade a uma pessoa, um evangelista, assim, uma pessoa que prega a mensagem de Deus. Um evangelista é simplesmente um anunciador de boas novas. Era uma pessoa, por exemplo, que quando um país estava em guerra com o outro, aquela guerra era vencida, foi um exemplo que eu dei no aula, e aquela pessoa era enviada na frente para ir mais depressa para aquela cidade, para aquele país, anunciar que a guerra foi vencida. Esse cara era chamado evangelista, entendeu? Não tinha nada a ver com a mensagem de Deus. Porém, com o tempo, com o passar do tempo, foi se revelando, né? Esse evangelista, esse termo no grego, ele foi usado para poder falar dessa pessoa e anunciar as boas novas da mensagem de Deus, né? No hebraico, essa pessoa é chamada Shalia, né? Que é aquela pessoa enviada para anunciar a mensagem de Deus. O evangelista também, ele tem esse objetivo, ele tem essa função. E o evangelismo não precisa ser exatamente só para falar para pessoas não crentes. O evangelista, ele fala para crentes também. Ele vai educar os crentes na mensagem de Deus, anunciando a mensagem de Deus, né, despertando o povo, né? Porque, por exemplo, às vezes a gente fala viagem missionária do Paulo, né? Mas para pensar bem, onde que o Paulo ia, já tinha uma comunidade ali. Ele ia lá no Shabat, ele entrava na sinagoga, ou seja, já tinha uma comunidade de crente. O Paulo, ele não foi exatamente para as ruas, anunciando falar para pessoas que não crente. O objetivo primordial dele sempre foi no Shabat e na sinagoga. Só teve uma cidade, que foi Filipos, em Atos 16, não tinha sinagoga no local, mas o pessoal se reunia na beira da praia para fazer as orações, e ele ia lá, esse pessoal também, né? Então, o evangelista, ele não necessariamente, ele anuncia para não crentes só, né? Ele anuncia para não crentes, ele fala e tudo mais, ele convence a pessoa a respeito de Deus, a pessoa a retornar para Deus, mas ele não precisa ficar preso só isso. Ele pode anunciar a mensagem também para crente, para instruir, para consolar, para fortalecer, tá? Então, quando a gente entra no ambiente ali das escrituras, a gente vê essa pessoa sim. O Filipe, por exemplo, Atos capítulo 8, ele era um evangelista e ele anunciava a palavra dentro da comunidade de crente. Ele ia pregando, anunciando, instruindo, consolando. Ele era esse tipo de pessoa que levava a mensagem, tá? Aí nós temos o pastor e mestre, é o número 4, que é aquele cara que ele apacenta o rebanho, que ele ensina. O pastor é aquela pessoa que cuida de pessoas, que instrui, que ensina, que repreende quando necessário, tá? E aí a gente tem alguns versículos, depois os irmãos podem ler em casa isso aí, o Arthur está lá no grupo também, podem ler. O pastor é a capacidade de apacentar o rebanho, ensinando e aplicando a verdade bíblica da vida, né? Aprofundando as pessoas nas convicções doutrinárias, produzindo progresso na fé, na experiência, fazendo as pessoas crescerem. É isso. Quando o Senhor, ele fala para o Simão Pedro lá em João 21, ele fala assim: Pedro, tu me amas? E sim, Senhor, tu sabes que eu te amo. Vocês conhecem essa passagem? Aí ele fala para Pedro assim: algumas Bíblias só traduziram assim, apacenta minhas ovelhas, apacenta minhas ovelhas e apacenta minhas ovelhas, perfeito. Mas essa tradução não está certa.
Porque primeiro ele fala assim, ó, apascenta os meus cordeirinhos. Depois ele fala, apascenta as minhas ovelhas. Depois ele fala uma outra palavra lá, que eu não me recordo bem agora qual a tradução. Mas dá a entender o quê? Que ele deve apascentar os cordeirinhos, aqueles que estão novinhos, começando. Apascentar as ovelhas, aqueles que já estão caminhando, que estão precisando ainda de se fortalecer, de se instruir. E apascentar os mais experientes também. Ou seja, continuar fortalecendo, treinando eles, de repente, para eles poderem fazer o mesmo. Tá? Então, uma boa tradução faz essa diferença desses três. Então, o pastor, no caso, pastor, mestre, presbítero, ancião, bispo, são essas pessoas que supervisionam o rebanho. Tá? O ensino é aquela pessoa que instrui na palavra, não é necessariamente estar cuidando de vidas, mas ele está ensinando a Bíblia. Né? Ensinando, aliás, ensinar a Bíblia para alguém já é automaticamente cuidar da Bíblia daquela pessoa, né? Mas ele não tem não precisa ter exatamente ser líder de uma comunidade, mas ele ajuda ensinando, instruindo, tirando dúvidas, fazendo exposição da Bíblia, esclarecendo conceitos bíblicos, esclarecendo a respeito da fé. Esse é um ensino. A gente tem conhecimento e é justamente o pregador da palavra. Aquele cara que compartilha a palavra e leva os outros a terem mais conhecimento, esclarecer a Bíblia. A gente viu um discurso do Simão Pedro em Atos capítulo 2, que o conhecimento dela leva as pessoas a serem convencidas a respeito da palavra. Né? Aí tem a sabedoria, que é aquela pessoa que trabalha mais como um aconselhamento, uma aconselhamento pessoal, né? Uma instrução pessoal. Eu dou sabedoria, é o cara que resolve conflitos, é o cara que ajuda a resolver problemas, o cara que traz ideias para poder solucionar. Aí a gente tem a exortação, que a gente viu que, na verdade, exortação é a capacidade de encorajar as pessoas. Né? Muitas vezes se fala por aí afora, conforme a gente já viu nas aulas, que exortação, né? Ah, fulano me deu uma exortação, como se tivesse dado uma reprimenda de evangelho. Mas exortação está mais ligada à palavra de encorajamento. É quando você levanta a pessoa, quando você pega na mão da pessoa, você encoraja ela, você motiva ela, ela se sente motivada com isso. A repreensão muitas vezes é necessária. Tem um provérbio que diz: aquele que repreende ao seu próximo achará depois mais favor do que aquele que evangelha, né? Ou seja, quando uma pessoa comete um erro e alguém repreende essa pessoa, ainda que a pessoa fique com raiva no primeiro momento, mas depois ela vai achar mais favor, ou seja, essa pessoa ela vai ser edificada por aquela repreensão. Ela vai ter a oportunidade de enxergar o seu erro e se corrigir. Né? E Hebreus 12 diz que toda repreensão no primeiro momento não parece boa, mas depois, se a pessoa aceitar essa repreensão, essa correção, e se instruir por meio dela, ela vai ser edificada. Mas para aquele que vive lisonjeando, né? Mesmo que a pessoa erre, ele vai lá e elogia. Pô, como é que você vai ajudar a pessoa dessa forma? Você não vai ajudar. Então, acha mais favor do que repreende. Então, tem até uma frase aqui sobre exortação: aqueles que possuem esse dom são capazes de inspirar outros à ação, despertar um novo interesse espiritual ou reafirmar os que estão em dívida ou em desgraça. Frase de R.C. Stegman. Não sei quem é esse camarada, mas é uma frase interessante. Aí vem o dom de presidir, que eu botei uma explicação do lado, administrar através de liderança, delegar. Okay? Administrar através de liderança, delegar. Aquela pessoa que tem um pequeno grupo e ela ajuda esse pequeno grupo a se desenvolver. Isso pode ser até um trabalho. Uma pessoa, por exemplo, eu trabalhei com o centro, tem muito tempo, o Lili também trabalhou, e a gente tem lá o supervisor. O que o supervisor ele faz? Ele orienta a pessoa como que ela vai atender o cliente, o que ela deve falar, o que ela não deve falar, o tempo que ela deve levar no atendimento. Então, às vezes parece que ela está mudando, porque ela tem que seguir certas regras, mas na verdade ela está orientando, né? Está delegando,
né? Às vezes, por exemplo, quando eu trabalhei lá, eu fui transferido de um setor para o outro. Por quê? Um supervisor de um setor viu que eu tinha uma qualificação para trabalhar em outro setor. Aí ele foi e indicou, ó, vou te mandar para fulano, porque fulano pode trabalhar no desenvolver melhor nesse setor. Então, essa pessoa que tem esse nome presidir é administrar através da liderança, delegar, que é mais orientado do que mandar, entendeu? Claro, tem vezes que o líder vai ter que dar uma correção em quem não está muito correto. Mas a essência da liderança é delegar, administrar, ajudar, orientar, motivar. É ajudar a pessoa a se desenvolver. O líder ajuda a pessoa a se desenvolver, a se encaminhar, a se orientar. Né? A gente tem aí em seguida o dom de contribuir ou de repartir, e é aquele que ele usa dos seus bens, dos seus recursos materiais, para poder atender a necessidade dos outros, a necessidade da sua comunidade. É, e essa pessoa tem esse dom, ela tem recursos, ela pode ajudar, e ela usa desse recurso que ajuda muito, né? Ajuda muito em ter esse dom de repartir, supre muitas necessidades. Né? É claro que isso aí pode ser exercido por cada um de nós, né? Cada um de nós deve ter um pouquinho desses dons, mas sempre tem aqueles em que a gente vai sobressair de forma mais acentuada. É aí que a gente deve investir nisso. Aí tem o dom de misericórdia. E aí o autor ele fez até uma separação entre a misericórdia e o socorro. A misericórdia é você se compadecer da pessoa que não é digna de ter dessa compaixão. E o socorro ele coloca como aquele que ajuda os seus irmãos, os seus conhecidos, né? Porque misericórdia é justamente isso. Você tem uma pessoa que está em um estado miserável, você se compadece dela para ajudar. Você sente no coração a necessidade de ajudar aquela pessoa. Por isso que vem, tudo vem da palavra grega cardia, né? Então tem isso, a misericórdia ela vem dessa palavra cardia, por isso que é cardia, que é relacionado ao coração. Então misericórdia é o que você sente no coração a compaixão pela dificuldade que aquela pessoa se encontra para você poder ajudar. Tá? E o socorro é você atender os crentes quando estão precisando. Em Gálatas 6 diz, né? Enquanto tivermos tempo, façamos o bem a todos, mas principalmente aos da família da fé. É o dom do socorro. Você ajuda os seus irmãos. A fé, eu coloquei aqui, a confiança absoluta em Deus, é aquela confiança que você tem a certeza de que Deus fará aquilo e geralmente quando você confia, Deus faz e Deus é glorificado. A fé é essa confiança absoluta. A pessoa que ela tem certeza, não adianta, não, eu sei que Deus vai fazer isso, vai ser assim, vai ser daquela forma, e Deus honra essa confiança dessa pessoa. Sempre no intuito, irmão, de glorificar, engrandecer a Deus. Aí tem os dons de curar, que é o de explicar a cura, a divindade dele. Milagres ou maravilhas são coisas extraordinárias que acontecem no intuito também de engrandecer o nome de Deus. Línguas e interpretações, que a gente abordou muito isso aqui, a gente abordou muito, que a pessoa que fala outros idiomas, pode ser a pessoa que fala idiomas que ela não aprendeu, não sabe falar, ela recebe a inspiração divina para isso. Ou pode ser a pessoa que ela tem uma facilidade maior de aprender outros idiomas e ela comunica a mensagem para essas outras pessoas que falam esses idiomas. A gente viu na Bíblia que não tem esse negócio de um idioma místico. São idiomas de nacionalidades mesmo. A gente viu isso na Bíblia. Atos capítulo 2, a partir do versículo 7 até o 11, se não me engano, fala ali das nacionalidades, dos idiomas que os discípulos estavam falando quando eles receberam aquela inspiração, aquele mover divino para falar ali naquele momento. Então, não são línguas dos anjos, não. Inclusive, a gente vai ver língua dos anjos para a gente estudar 1 Coríntios 13. Aí está dizendo aqui, quais dons cada um recebe? Vamos ler aqui.
As perguntas retóricas de Paulo em 1 Coríntios 12, do 29 ao 30, cujas respostas são um óbvio não, confirmam a ideia de que alguns terão este dom, outros não. Aquelas que não vão falar em línguas, né? Numa reunião pública, o dom de línguas só deverá ser usado por duas ou três pessoas, se houver quem interprete, né? A capacidade de dominar uma pessoa tem de interpretar uma língua, às vezes, sem ter estudado. Se não houver tal pessoa, o falante deve calar-se e falar com Deus no seu próprio interior. 1 Coríntios 14, 28 está dizendo isso aí. É porque, irmãos, tem aquela ideia que é divulgada entre as igrejas evangélicas que quem é batizado no Espírito Santo tem que falar em língua. Falar em língua é evidência do batismo no Espírito Santo. É o linguajar que se usa nas igrejas por aí, tá bom? Eu já falei isso várias vezes, eu quero evitar ao máximo ser subjetivo aqui ao compartilhar a palavra com os irmãos. Eu quero entrar na Bíblia, mostrar para vocês na Bíblia o que é e o que não é. Por isso, vamos ler agora 1 Coríntios capítulo 12. 1 Coríntios capítulo 12, a partir do versículo 28. Abra sua Bíblia comigo aí, eu preciso que você acompanhe isso, que você veja com seus olhos na sua Bíblia, para que você confirme. 1 Coríntios, capítulo 12, aí o Paulo ele fala do versículo 4 até o 11, ele lista os dons. No versículo 12 até o 27, ele fala da unidade desses dons para edificar os dons. Aí no versículo 28, ele vai dizer: porque Deus designou para a sua congregação, primeiramente apóstolos, depois profetas, depois mestres, depois os que realizam milagres, depois dons de curar, auxiliares, dirigentes e variedade de idioma. Olha só agora o versículo 29, preste atenção. Acaso todos são apóstolos? Sim ou não? Acaso todos são profetas? Sim ou não? Acaso todos são mestres? Sim ou não? Acaso todos são operadores de milagres? Sim ou não? Acaso todos têm dom de curar? Sim ou não? Acaso todos falam idioma? Sim ou não? Acaso todos interpretam? Sim ou não? Então as perguntas do Paulo aí, irmãos, já dão a entender, naturalmente, nem todos receberam o dom X, o dom Y, nem todos receberam os dons. Oi? Aqui nas informações variedade de língua, variedade de língua, idiomas, porque era o idioma. Então, olha só, gente, eu fico incomodado com isso. Porque as pessoas ficam, às vezes, aí, ó, fora orando, forçando os outros, fala em língua, fala em língua, fala em língua. E tem até discriminação, gente. Tem até discriminação. Os irmãos olham assim com um olhar meio atravessado para aqueles que não estão falando desses livros. E eles acham que a pessoa está em pecado, que a pessoa está com o coração duro, não está aceitando o mover de Deus, não está aceitando. Gente, pelo amor de Deus, está aqui escrito na Bíblia. Não precisa de eu ficar inventando alguma coisa. Não precisa estar escrito na Bíblia. Com alto e claro, todos os irmãos entenderam o que o Paulo falou aqui? Todos os irmãos conseguiram entender as perguntas que ele fez? São perguntas retóricas. Nessa versão aqui, Gabriel, ele já está afirmando. Como é que na versão da linguagem de hoje, no 29 ele está falando. Ele já está afirmando. Nem todos são apóstolos, ou profetas, ou mestres. Nem todos têm o dom de fazer milagres, nem de curar doença, nem de falar em línguas estranhas, nem de explicar o que essas línguas querem dizer. Ele já está afirmando. Mas afirmando. Todos podem fazer isso. É porque essa Bíblia aí, ela é uma paráfrase, ou seja, ela é uma... O camarada colocou aí com as palavras dele que ele entendeu do texto. Aí o entendimento está tudo certo. Já está afirmando por quê? É exatamente isso, é pergunta retórica, é isso. É uma pergunta que o camarada faz sem necessariamente esperar uma resposta do outro. É uma pergunta que vai levar o outro naturalmente
Aqui é uma resposta. E a resposta aqui é não, não, não. Então, não existe esse negócio, gente, de que tem que ficar forçando. Isso aconteceu comigo, e hoje eu entendo. Aconteceu comigo no início da caminhada, a pessoa falando comigo, né? Fala comigo, já tá na tua boca e tal, etc. E falar pra quê? E tem isso ainda, falar pra quê? A gente estudou em 1 Coríntios 14, que se uma pessoa fala e não interpreta, ela vai estar falando, mas o entendimento está como que sem fruto. Ela está como que falando ao ar, ou seja, não tem finalidade nenhuma. E o Paulo defende em 1 Coríntios 14, que aquele que fala, recebeu esse dom de falar, peça a Deus, ore, peça a Deus para que possa interpretar. Interpreta para si mesmo, para que haja edificação, para que o seu entendimento tenha fruto, frutifique. É isso que ele fala. E se ele conseguir interpretar, ele pode falar em voz alta para os irmãos, porque aí os irmãos também vão receber essa edificação. Está claro como água. Então eu não sei porque o debate, eu não sei porque as brigas, está claro como água. Eu não entendo isso. Mas é dessa forma. Está claro o que o pastor está dizendo aqui, é a respeito desse dom em especial, ok? Aí aqui, prosseguindo, a gente tem o dom de discernimento, algumas traduções colocaram como discernimento do Espírito, de Espírito. E recapitulando, eu coloquei para os irmãos, né, que esse discernimento de Espírito não é um Espírito, uma coisa, como se fosse uma coisa, uma outra alma que o ser humano tem. O Espírito eu coloquei aqui para os irmãos. Obrigado, meu irmão, para lançar as palavras, né? Estou falando muito, né? Baixo, né? Então, o Espírito eu classifiquei como mover. Porque a palavra ali no idioma original, se for no grego, é o pneuma. Pneuma significa vento. Pneuma significa vento. Daí vem o pneu de carro, pneu, engenho com ar, com vento. E daí vem a doença pneumonia, que é uma doença relativa ao quê, gente? Ao pulmão, ao ar, ao espírito. Tá? Então, o pneu significa vento. O vento, ele era usado lá na antiguidade para designar uma manifestação. Você não pode ver necessariamente. Porque o vento, a gente vê que ele está aqui, ele está se manifestando, está balançando a água, está balançando tudo. É uma manifestação, ele está se mostrando, mas ele não, a gente não vê com nossos olhos. Então, muitas vezes a palavra espírito ali, né, que veio do latim, espíritus, que também significa sopro, né? Oi? Latim, espíritus, significa sopro. É igual já falei para os irmãos em outras aulas. A palavra espírito e a palavra espirro são parecidas, vem do mesmo do latim. O português é uma mistura do latim e do grego, como sua maioria, né? Em sua maioria, português, italiano, espanhol, o inglês também tem muito. Vem quase 10 idiomas vezes do latim, a mistura do latim com o grego. Então, esse discernimento de espírito é esse discernimento de manifestação, de você saber se aquela pessoa está falando da parte de Deus ou não. Se o agir de uma pessoa de uma determinada forma está sendo uma manifestação de Deus entre nós ou não. Esse é o discernimento de espírito. Não é você ver um vulto atrás da pessoa, tem um espírito mal ali. Pode ser que veja, pode ser que aconteça. Eu já tive experiência com isso, situações reais que estavam acontecendo na minha vida. Essa é coisa de visão. Mas esse discernimento espírito aqui está atrelado a esse identificar. E eu mostrei aos irmãos que isso pode ser apurado por meio do conhecimento também. Quando você conhece a palavra, você conhece a maneira de Deus se manifestar, você consegue identificar com mais clareza se essa manifestação, se essa mensagem dessa pessoa, esse gesto, essa coisa que a pessoa está fazendo, está vindo de Deus ou não, né? Igual aquela jovem que seguia os apóstolos, esses homens nos anunciam o caminho de Deus, mas aquilo ali era uma manifestação maligna. Estava falando uma coisa dele, não era uma coisa negativa, mas era uma manifestação maligna. Tinha alguma coisa ali para enganar. Então tem que. Esse é o discernimento. Tanto que o Paulo depois ele fala, ele expulsa aquele espírito ali, aquela manifestação que estava falando aquilo ali, ele expulsa aquilo ali e fala: ó,
Sai daí, Paulo. Se vai descer, achar que é muita coisa, né? Se vai descer, exatamente. E aí, inclusive, a gente vai falar desse vai descer agora. Ok, irmãos? Então, esses são os dons espirituais. Tomara que os irmãos não tenham ficado com dúvida, tomara que os irmãos não tenham se confundido, porque às vezes eu explico as coisas um pouco diferente do que vocês estão acostumados a ouvir aí. Às vezes, até de mestres de teologia que a gente pode ver no YouTube, às vezes eu explico de uma forma diferente. Porque eu tento, irmãos, o máximo possível entrar no significado das palavras do João original ali, para a gente poder entender o que realmente é isso, o que realmente é, o que não é. Eu faço o máximo possível para eu não dar interpretação pessoal minha do texto. Porque interpretação pessoal, por interpretação pessoal, você vai ouvir um monte ali fora e você vai escolher uma que mais te agrada e você vai acreditar nela e acreditar no que mais te agrada. Então, nesse processo em qual eu também estou em aprendizagem, eu também estou aprendendo ainda, então eu tento compartilhar com os irmãos aquilo que eu estou aprendendo dentro do contexto da Bíblia ali certinho, procurando o máximo possível não ficar falando de opinião, do que eu acho. Eu não quero falar isso para os irmãos, a não ser que seja absolutamente necessário, porque a Bíblia não tem uma resposta muito clara a respeito do certo assunto. Aí eu vou ter que dar o meu parecer, mas mesmo assim tem que ser com base em alguma passagem da Bíblia. Porque a Bíblia, a Escritura, é uma revelação de Deus, é instrução de Deus, ensinamento de Deus para nós. Aí uma pessoa vai ter um dom de elucidar esse ensinamento de Deus. Porque às vezes a gente não entende, às vezes o contexto que o pessoal vivia lá era diferente, às vezes acontecia lá de forma diferente do que acontece hoje. Aí a gente tem que fazer aquela pesquisa para ver como que acontecia lá. Uma vez entendido como que acontecia lá na antiguidade, a gente vai conseguir se orientar como que deveria acontecer aqui corretamente. Aí a gente vai separar o que está sendo um ensinamento bíblico e o que está sendo um ensinamento subjetivo. Ou seja, da cabeça da pessoa. Tá? Então eu estou procurando fazer isso até para eu mesmo aprender corretamente. Para eu mesmo aprender corretamente, porque eu preciso aprender ainda. Eu sou uma criança que estou aprendendo. E aí, eu me diria que eu vou aprender, eu vou compartilhar com vocês. E é por isso que hoje eu não tenho mais vergonha de falar, eu não sei. Se você fazer uma pergunta aqui, eu dizer assim, realmente eu não sei isso aí. Posso fazer uma pesquisa depois e a gente tentar descobrir isso aí junto. Mas eu não tenho vergonha de falar, eu não sei mais alguma coisa. Eu não sou dono do conhecimento, não sou dono da verdade. Eu preciso aprender, me corrigir aí um monte de coisa. E, inclusive, a gente vê aí, então, esses dons espirituais como essa finalidade de edificar o povo de Deus. Tudo tem a finalidade de edificar o povo de Deus. E para a gente ir caminhando para o final da nossa aula, a gente vai ler dois versículos que 1 Pedro, abre sua Bíblia comigo, 1 Pedro, capítulo 4, versículo 10, que a gente já leu esse versículo em aulas passadas. Bom, a gente já leu esse versículo em aulas passadas, 1 Pedro, capítulo 4, versículo 10, onde Simão ele vai dizer o seguinte, olha, segundo o dom que cada um recebeu de Deus, sirva com ele, ou seja, com este dom, a seus companheiros, como bons administradores da graça multiforme de Deus, ok? Então, segundo o dom que eu recebi de Deus, o que eu devo fazer com esse dom? Me achar o cara? Me achar que eu faço isso melhor do que o outro? Não. Olha o que eu devo fazer. Sirva é um serviço. Eu sou um servo. Sirva com este dom aos seus companheiros. Então, o dom que eu recebi é para edificar você, para servir você. O dom que você recebeu é para você servir aos seus companheiros, aos seus irmãos. Sirva ao seu companheiro como bons administradores. Ou seja, lembra que eu falei que Deus ele quer ter essa interação com a gente. Eu dei o dom para você.
Agora, o que você vai fazer? Você tem que amadurecer esse dom, exercitar esse dom. Você tem que se orientar, se instruir para você exercitar esse dom de forma correta. Você tem que se alimentar de sabedoria, você tem que procurar sabedoria. Provérbios capítulo 1 até o 8, até o 9, tudo é um convite à sabedoria. Procura sabedoria, conhecimento, para você fazer, exercitar esse dom. Olha o que o Simão Pedro fala. Como os administradores, Deus deu o dom, mas é você que está administrando isso. Lembra da parábola que o Senhor contou? Ele falou assim: um dono de um campo saiu uma viagem longa e ele deu talentos aos seus. Talentos ali naquele caso era um valor de dinheiro, era uma quantidade de dinheiro, né? Ele deu talentos aos seus servos e ele disse: olha, negociem aí até que eu volte. Aí ele fala de dois camaradas, foram três servos que ele deu, ele fala de dois camaradas que como administraram aquilo, aqueles bens que o Senhor confiou a eles, administraram aquilo e ganhou outros bens com aquele dom. Só que um deles, um dos três, o que ele fez? Enterrou o talento dele, escondeu, deixou ali escondido para que quando o Senhor dele voltasse, apresentasse aquilo para ele. E aí, é por quê? Porque ele teve medo do Senhor dele. Só que quando o Senhor voltou, ele achou aquilo uma atitude reprovada, ele reprovou aquela atitude. Por quê? Porque ele recebeu aquele talento e ele não fez nada com aquilo. Ele escondeu, ele omitiu, não, vou deixar aqui, vou deixar escondido, quando ele chegar vai estar intacto. E os outros dois, o que os outros dois fizeram? Um recebeu cinco, administrou aquilo, adquiriu sabedoria para usar aquilo de forma correta, e ele multiplicou, ganhou mais cinco. E o outro recebeu, se eu não me engano, lá foram dois ou três, administrou, adquiriu conhecimento, adquiriu sabedoria, se instruiu e multiplicou aquilo, dobrou aquilo. Aí o Senhor fala: servo bom, fiel, você foi fiel no pouco, sobre o mundo te colocarei, vem cá e se alegra, se regozije. Aí falou para o segundo e para o terceiro ele falou: servo mal, que você fez isso? Né? Então, irmãos, quando a gente recebe, olha só, nós somos administradores dos dons que Deus nos deu. E é por isso que a gente está aqui agora aprendendo como administrar esses dons, esses recursos. É a liberação de Deus para nós. Deus ele não nos fez, irmãos, pessoas burras, como quem tem que botar aquele negócio de burro assim, para poder não olhar para um lado para o outro e forçosamente só ir naquela direção. Deus não fez assim, irmão. Salmo 32, versículo 8 e 9, ele diz: eu vou te guiar, vou destruir o caminho que você deve andar. Ele diz lá, não seja como um burro que precisa de dias, que cabrejo, freio na boca, para poder se orientar, precisa de rédea, poder se orientar. Está escrito lá, cara, claramente. Salmo 32, 8 e 9, depois você lê lá. Ou seja, Deus ele nos fez pessoas inteligentes, pessoas que adquirem conhecimento e se instruem através do conhecimento da sabedoria. E o Simão está falando aqui, como bons administradores da graça multiforme de Deus. O que é multiforme? É a graça de Deus que se manifesta de múltiplas formas, de formas diferentes, de várias formas. A um vai se manifestar de uma coisa, pregando a palavra, a outra exercendo misericórdia, a outra ajudando com os seus recursos, a outra louvando, profetizando. Mas a graça de Deus, ela se manifesta de várias formas. Deus é quem dá e nós somos responsáveis pela administração disso. E nessa responsabilidade, dessa administração, nós vamos lá para Romanos, capítulo 12. Abra sua Bíblia comigo. Romanos, capítulo 12, versículo 3. Nessa responsabilidade, dessa administração,
a gente vai ler o que o Paulo fala a respeito disso em Romanos capítulo 12, versículo 3. Ele diz o seguinte, irmãos: digo eu, pois, a todos vós, pela graça que me foi dada, que ninguém tenha um conceito mais alto de si mesmo do que convém ter, mas cada um pense sobriamente, segundo a medida da fé que Deus lhe repartiu. Olha só então, administrar o que Deus te deu, sem ter um pensamento elevado de si mesmo. É para não se gloriar, é para não se exaltar, para não se impor como autoridade para os outros. Você já viu certos líderes ou certas pessoas, líderes em proporção maior ou menor, se impondo como autoridade, se dizendo ser autoridade, que os outros lhe devem respeito, lhe devem obediência, lhe tem que seguir sem questionar, sem perguntar, sem indagar, nada? Não estou falando que ele também não vai questionar, mas ele conversar, verificar. Mas é quando aquela pessoa se impõe. Então, o que ela está tendo? Não, eu tenho autoridade para isso, eu tenho autoridade para aquilo, eu falo. Então, tem vezes que o líder tem que se impor para as coisas não virar bagunça. Mas é só para poder ajudar a organizar. Agora, quando ele se impõe achando que os outros têm que estar por baixo dele, então o pessoal que o Paulo está falando aqui, que ninguém tenha um conceito mais alto de si do que convém ter. Ou seja, a pessoa ela tem que estar, entender que ela tem uma responsabilidade tal. E ela tem que ter um conceito de si que ela é responsável por aquilo. Então ela tem que se colocar como uma autoridade no assunto, para quê? Para poder dar orientação àquilo, dar direção àquilo, ajudar as outras a instruírem por meio daquilo que está fazendo. Mas ele não deve ter um conceito mais alto do que convém. Ou seja, quando a pessoa já quer se impor de tal modo que pisa nos outros, de tal modo que maltrata os outros, de tal modo que despreza os outros. É quando a pessoa se impõe, ela tem um conceito mais elevado de si mesmo, além do que convém. Isso aqui, irmãos, está falando de dons, porque aqui a partir do versículo 4, o Paulo ele vai continuar dizendo isso, porque do mesmo modo que em um corpo temos muitos membros, e nem todos os membros cumprem a mesma função. Assim também nós, sendo muitos, somos um corpo. Um corpo, mas individualmente somos membros uns dos outros. Somos um corpo do Senhor, como ele coloca. Somos um corpo do Senhor e somos membros uns dos outros. Ou seja, existe um corpo só. Um corpo só. O cabeça desse corpo é o Senhor, que ele vai usar em outro versículo. Lá em Efésios capítulo 5, ele vai dizer isso. Um corpo só, o cabeça é o Senhor, nós somos o corpo dele, mas nós somos membros uns dos outros, somos membros do mesmo corpo. Ou seja, eu sou um dedo, e o Eduardo é o outro dedo, e fulano é o dedo do pé, e ciclano é o dedo da mão, e o aqui, ó, por exemplo, os irmãos que completam, mas nós somos membros de um corpo. Cada um é um membro diferente. Um pode ser o dedo do pé, e outro pode ser o dedo da mão. O dedo da mão todo mundo é membro. Só que o dedo do pé é o mesmo a outra mão. É o que Paulo vai explicar também em 1 Coríntios, capítulo 12. É um corpo, é a comunidade de crentes de uma forma geral, né? A gente aqui pode aplicar nós aqui, nessa pequena comunidade aqui, e podemos aplicar a todos os crentes de uma forma geral. Então, irmãos, por isso que o Paulo fala. Então, aquilo aqui é a questão, né? Que a gente abordou em aulas passadas. Teve irmãos que disseram, olha, se tivesse a função de liderança, eu não me sentiria à vontade. E não tem problema nenhum nisso, porque
somos membro, cada membro tem sua função, conforme está dizendo aqui. Cada membro tem sua função. Um dos membros pode não ter uma função de líder, ele tem uma função de serviço. E não tem problema nenhum nisso, porque cada um tem a sua função. O importante é que a função dele vai completar alguma coisa no corpo. A função minha vai completar alguma coisa no corpo. O corpo é do Senhor e ele é a cabeça, ele quem dá a direção. Mas nós é que estamos administrando aquela função, aquele exercício que ele nos deu. Então é importante a gente se orientar por isso, fazer com humildade, que é o que Paulo está escrevendo em Romanos 12, 3, e não tenha um pensamento de si mesmo mais elevado do que convém. Que haja sobriedade, ou seja, uma mente sã, uma mente sensata, que se põe no seu lugar, sabe qual é o seu lugar e serve aos outros como que ele foi confiado. Essa é só a função dos dons. Dessa forma devem ser exercidos os dons. Então, os irmãos fizeram, né, que fizeram o teste aí, que viram em que setor, vamos dizer assim, você pode se orientar melhor do que você já está se orientando hoje. Continua servindo, sirva com excelência maior, procure conhecimento do que você pode fazer para que você exercita de uma forma melhor. Procure informação, procure conhecimento, veja a experiência dos outros também, que você pode se inspirar na experiência dos outros para você fazer, servir com esses seus dons de uma forma melhor, mais excelente. Leia a Bíblia procurando instrução para isso. Ore, comunique-se com Deus, procurando orientação para isso, pedindo do Senhor orientação como você tem que fazer isso. Você precisa ter essa experiência pessoal com Deus. Não adianta ficar só o Gabriel, o pastor falando aqui, mas você precisa ter a sua experiência com Deus, sua experiência pessoal. Se ajoelhe, ore, pergunte ao Senhor, aguarde a resposta dele. E quando ela vier, procure dedicar-se, procure exercer isso de alguma forma e continue orando, continue procurando a instrução do Senhor. Veja outros exemplos e assim por diante. Vá crescendo, progredindo, sabendo que o seu dom, o meu dom, não são coisas para a gente se impor sobre os outros, mas são coisas para a gente servir aos outros, completar o corpo sempre sob a liderança do Senhor, sempre sob a liderança dele. E os líderes maiores, vamos dizer assim, eles se instruir com o Senhor para passar essa instrução para os outros e todos estarem fluindo de um mesmo canal. E lá do alto, nossa instrução. E a gente, né, vai repassando um para o outro, obedecendo, servindo ao outro, ajudando aqui, ajudando a colar, e assim por diante. Né? Então, eu espero que essa sequência de lições tenha servido bem aos irmãos. Tenha dado para se instruir, está gravado no. Algumas aulas estão gravadas lá no Instagram, né? Eu coloquei algumas no Facebook, fiz lá o recorte para poder cortar o tempo. Né? Vejam, revejam se for necessário. Pesquise também em outras pessoas, outros expositores da Bíblia, que eles ensinam, que vai ser edificante. Né? É sempre procurando se instruir pela palavra de Deus, pela Bíblia Sagrada, pela instrução do Senhor naquilo ali. Ok? E a gente vai continuar mais um pouco com essa série de dons espirituais. Mas precisamos falar a respeito de 1 Coríntios 13, que é o uso do amor nos dons espirituais, é a maior virtude. Sem o amor está tudo perdido, irmão. Sem o amor está tudo perdido. Sem o amor é confusão na certa. Isso que a gente vai ver em 1 Coríntios capítulo 13. Mas talvez nossa pastora possa trazer
a lição da liderança, né? Se ela pode fazer domingo que vem, então domingo que vem a gente fica com a nossa pastora trazendo a questão a respeito da liderança. Né? Que tipo de líder nós somos? Eu já li, é muito boa essa lição, então ela traz para a gente. E no outro domingo, então, a gente só está aqui no primeiro domingo 13, né? Mas está sendo edificante. A gente está fazendo os assuntos bem interligados, né? Para a gente ficar com um conhecimento legal a respeito disso aí. E a gente vai ver porque a liderança também tem que ser exercida com amor. Então a gente fecha lá no primeiro domingo 13 esses assuntos aí. Ok? Fechou? 1 Pedro 4, 11 diz assim. Eu li o 10, segundo o dom que cada um recebeu de Deus, sirva com ele e seus companheiros como bons administradores da multiforme graça de Deus. Versículo 11. Todo o que fale de acordo com a palavra de Deus. E todo o que ministre segundo o poder que Deus lhe dá. Para que em tudo o que vós fizerdes, Deus seja glorificado por meio do Senhor Jesus, a quem pertencem a glória e a honra para sempre. Amém. Bom, né? Muito bom. Quem fala, faz de acordo com a palavra de Deus. Quem ministra, de acordo com o poder de Deus. Amém, irmãos? Então, fechamos aqui. Podemos orar para finalizar, pastor? Vamos orar para finalizar, para a gente ir para casa comer aquela picanha, comprar o filé, bife a rolê, camarão, fazer aquele almoço, vai lá para o seu lugar. Recebe aí, né? Estou me assustando. Mas está assustando, né, Carol? Estou sonhando, né? Senhor Deus, muito obrigado, Pai, por essa reunião aqui que nós tivemos agora, essa aula. Senhor, nós te louvamos, porque o Senhor é quem nos instrui. O Senhor é quem nos dá todo o entendimento de acordo com a sua palavra. O Senhor, Deus, não deixou o nosso entendimento sem fruto, mas o Senhor nos deu aula, nos ensinou, separou os teus servos do passado para que eles fizessem exposição das Escrituras Sagradas e nós aprendêssemos com eles. Pai, nos ajuda a continuarmos instruindo. Senhor, enche a nossa aljava de flechas, ou seja, enche, Senhor, a nossa mente, o nosso corpo com disposição, com talentos e dons, com os quais nós possamos te servir. Pai, nos ensina, nos instrui, nos amadurece, Senhor, em tudo que nós estamos aprendendo, que nós possamos dar muitos frutos para o seu reino. Nos ajuda, Senhor, a combater toda a preguiça, toda a negligência, todo o desânimo que nos abate muitas vezes. Mas nos ajuda a ver, Senhor, abre os nossos olhos para que a gente veja onde a gente pode atuar, onde a gente pode trabalhar, onde a gente pode servir ao Senhor, Deus, ao Teu reino, servindo aos nossos irmãos. Perdoa nossas falhas, Senhor, nossos pecados, nossa preguiça de aqui, nosso desleixo para com a tua obra. Nós queremos ser filhos bem dispostos, animados e alegres no teu serviço. Nos ajuda, ó Pai. Tira de nós esses males que muitas vezes vêm sobre o nosso corpo, sobre a nossa mente e querem nos travar, nos impedir. Pai, nos ajuda a desenvolver tudo isso, a amadurecer tudo isso. E que nós vejamos maravilhas do Senhor entre nós, onde nós passarmos, Senhor, como sendo nós instrumentos do Senhor, canal de bênção do Senhor, onde quer que nós andemos, ó Pai. Nós oramos em nome do teu filho amado, nosso Senhor Jesus. Amém. Amém. Irmãos, estão liberados. Obrigado, Pai, pela aula. Vou te conseguir agora aqui. Não liberado, pode ir para a igreja. Tá. Liberado. Vou pausar aqui.